do Gru. Peixes lindos. Ó. Peça nova. Só que bacana. Show. Esse aqui é muito grande, muito bonito. Show de bola, pessoal. Me amarro de peixe. Olha só que maravilha. Bacana, hein? Pessoal, pertinho da água, pertinho dele, mansinho. Ó, nem sai de perto. Só grandona. Lindo. Maravilha, né, peça nova? Só que show! Olha só, se juntaram à festa. Lindo demais. Aí, peça nova, que maravilha. Ó, juntaram tudo, ó. Ó quantos. Legal. Bacana. Galera do YouTube. Essa nova peixes de aquário. Não é só pássaro não. Peixe também. Só. Bacana, né? Natureza é tremenda. Só. Junto esse aqui é uma. Esse dourado. Essa carpa dourada. As carpas são lindas. Show do milhão. Olha só o laguinho deles. As plantas dentro da água. E tem uma cascata na parede. Muito bonito. Muito show. Eles aqui. Foca os peixes, né? Show de bola. Muito bacana. Olha, venham com pressa aqui. E chegou perto dos parentes. Aí, a família aí. Pessoal, cada carpa dessa daí deve pesar mais ou menos 3 quilos. Só grandona. Só bitelona. Show, muito bonito. Aí deu pra. Aí de 10 horas. Não, deu pra. Tá aí, Ronaldo. Faculdade, eu sou de jeito, não pode ser de jeito, não.
Tá vendo? Arrumei tudo, tudo comigo, lavei meu nome, minha cozinha, você vem em casa, né?